Nesse vídeo eu vou te mostrar as melhores ferramentas que você pode utilizar nos seus Reels. Com essas ferramentas você vai mudar a sua produção de conteúdo, fazendo com que os seus Reels sejam muito mais assertivos e fáceis de fazer. E a primeira ferramenta se chama SnapTik. Ele é um site onde você pode retirar a marca d'água dos seus vídeos. Quando você posta um Reels com a marca d'água do TikTok ou de qualquer outra rede social, o Instagram ele tende a diminuir o alcance dos seus Reels, pelo simples motivo que ele não quer dar audiência para outras plataformas que competem com ele. Então, para você não ter esse problema, se caso você tiver algum vídeo do TikTok que você quer postar nos seus Reels, utilize o site SnapTik para retirar a marca d'água do seu vídeo, para aí sim você publicar ele no seu Instagram e não ter problema do Instagram diminuir o seu alcance. Já deu pra perceber que essas ferramentas vai ser topíssima da vida, né? E pra você não perder nenhum conteúdo relacionado ao Reels, bora se inscrever nesse canal agora mesmo e saber de todas as novidades, estratégias e truques relacionados ao Reels. A próxima ferramenta é a ferramenta chamada Talkboard. Gente, eu não sei se é assim que se pronuncia essas bagaça, tá? Do inglês eu sou péssima, meu negócio é só com Reels. Ele é uma ferramenta aonde ele vai te mostrar quais são as músicas que estão em alta do TikTok. Aí você me pergunta, pra quem não quer saber as músicas que estão em alta no TikTok, se o meu negócio é com o Reels? Nós, criadores de conteúdo, sabemos que todas as músicas viralizam primeiro no TikTok. E aí sim, depois de um tempinho, elas começam a viralizar no Instagram, no Reels. Você sabendo quais são as músicas que estão em alta no TikTok, você já vai conseguir criar os seus Reels rápido e ter mais visualizações no seu Instagram. Além do Talkboard, você pode também ver quais músicas estão em alta dentro do aplicativo do Instagram. Para isso, é só você procurar as músicas que tem a setinha para cima. Todas as músicas que estão com essa setinha para cima estão em alta naquela semana. Então, sempre preste atenção em quais músicas estão em alta, porque você utilizando uma música que está em alta ou fazendo uma trend que está bombando no momento, tem muito mais chances de você viralizar naquela semana produzindo esse tipo de conteúdo. Essa ferramenta aqui é sensacional. Essa próxima ferramenta, ela chama Also Asked. É também um site aonde ele vai te dar ideias para você fazer a criação do seu conteúdo. E como que esse site funciona? Você vai colocar lá uma palavra-chave e ele vai te mostrar quais são as coisas que mais estão sendo procuradas com essa palavra que você digitou. Ou seja, se você está sem ideia nenhuma para criar os seus conteúdos, esse site vai ser excelente para acelerar sua criação de conteúdo. Entra nele depois desse vídeo, já digita as palavras-chave lá, que eu tenho certeza que vai mudar a forma de você criar os seus conteúdos para o seu Instagram. A próxima ferramenta merece muito, muito like e um valeu nesse vídeo, minha gente. Se você quiser colaborar com esse vídeo, clica aqui no valeu para dar a sua colaboração, que é a ferramenta chamada Headline. Como que essa ferramenta funciona? Ela vai te dar dicas de títulos que você pode utilizar nos seus Reels. Às vezes você não tem ideia de quais títulos você pode utilizar ou não sabe quais títulos que chamam a atenção, e com essa ferramenta você vai ter mais de 700 ideias de títulos na hora, assim. É só você digitar a palavra que combina com o seu nicho e já vai te mostrar quais são os títulos mais chamativos que você pode utilizar na sua criação de conteúdo. Esses títulos, eles servem tanto para Reels, como para vídeos no YouTube, como para posts também, carrossel que você vai fazer no seu Instagram. Então aproveite, minha gente. Aproveite, já entra nesse site, já
busca quais são esses títulos chamativos, que eu tenho certeza que você vai ter muito mais resultado utilizando essa plataforma na sua criação de conteúdo. O próximo é o Canva. Quem aí já conhece o Canva? Coloca aqui nos comentários para eu saber se você já entrou no Canva, se você já tentou utilizar esse aplicativo. E para que eu utilizo o Canva, né? Ele é essencial para você fazer capas chamativas para os seus Reels e também para você decidir a sua paleta de cores do seu Instagram. Uma dica bem legal para você fazer capas chamativas no Canva é você entrar dentro do aplicativo e você colocar stories. Lá vão ter vários estilos de stories que você pode utilizar como base para fazer as suas capas dos Reels. Depois dessas ferramentas essenciais, eu quero ver você clicando muito no valeu e deixando o seu apoio nesse vídeo. Vou deixar aqui mais alguns vídeos essenciais para você assistir relacionado ao Reels. Espero que você goste muito. E é isso, um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau!